Oi, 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 tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim aqui perguntar: o que que você acredita que as pessoas sentem quando você se comunica com elas? O que que você transmite para as pessoas diariamente? Você consegue identificar se você transmite alegria, se você transmite paz de espírito, se você transmite desespero, ansiedade, agonia, tristeza? É claro para você o que que você transmite para as pessoas? Pode não ser claro para você, mas é claro para os outros. E quando isso acontece, independente se o sentimento é bom ou ruim, a pessoa tem a probabilidade de se aproximar de você ou se distanciar de você. Então, procura prestar atenção. O que que eu estou transmitindo? Qual é a mensagem que eu estou passando? Qual é a sensação que eu quero que as pessoas sintam quando elas olham para mim, quando elas falam comigo? Isso é muito importante, não só para os negócios, mas para a sua vida como um todo, tá bom? Combinado? Faça esse teste. Converse, inclusive, com as pessoas que estão ao seu redor para saber o que que elas sentem quando elas falam com você. Porque isso